sempre colocou ela como prioridade, que é voltar à segunda divisão. Verdade, acho que nós temos que incorporar logo esse espírito da Série C. Eu joguei 3, ganhei 2, então acho que isso é importante. A gente saber que é jogos de dificuldade, como foi a Série D do ano passado. Então o grupo está ciente disso, um grupo experiente, já vivido no futebol. Vai ter, né, muita coisa aí para dar dentro dessa competição. Nesse treinamento, um esquema um pouco diferente, com 3 atacantes. O que é que muda no seu posicionamento se ele fizer a opção por 3 atacantes? Eu recuo mais, eu venho para jogar como terceiro homem de meio ali, né, como um homem de um volante, saída pelo lado direito. Aí o Flávio faz ali, volta como um meia para fechar com um volante do time adversário. Mas é um esquema que a gente vai procurar trabalhar durante a semana. O que o professor optar, a gente está à disposição. É, Wesley, ano passado o Santa Cruz jogou a Série D e só tinha garantido mesmo 10 jogos, que eram os 10 jogos da primeira fase. Esse ano são 18 nessa primeira fase da Série C. Qual a importância para os jogadores de ter o calendário já pré-definido, pelo menos até os meados de outubro? Bom, acho que a gente sabe que vai ter uma condição para trabalhar. É, não é igual aquele mata-mata que você vivia uma decisão a cada semana. Se não passasse, acabava o trabalho para nós jogadores. Mas a gente tem aí praticamente 4 meses para se firmar e buscar o nosso acesso. Confiante nesse acesso, o Santa Cruz é favorito nessa competição? A gente acredita muito, né? Todos os jogadores acreditam, porque o objetivo maior do clube é levar o Santa Cruz à Série B do Campeonato Brasileiro. Respeitando a todos que vão disputar, que também tem as mesmas igualdades de acesso. Mas nós temos que entrar, nos impor e buscar logo de início uma boa vitória. Wesley, pelo que você falou, o Zé Teodoro então já teve uma conversa prévia com vocês para manter esse esquema. Foi isso mesmo? Isso aí realmente já está algo pré-definido? Vocês estão fazendo um teste oficial para domingo? É uma coisa que ele está treinando. Acho que a gente sabe que ele estuda muitas fórmulas de jogar. Primeiro ele vê as condições do adversário para depois em si treinar algumas formações durante a semana. Eu acredito que ainda vai haver mais algumas situações. E aqui ele achar melhor, ele vai colocar para que a gente possa vencer esse primeiro jogo. Testar sua memória agora. É, os dois acessos, os dois títulos, foram 3 acessos e 2 títulos. Foi por que clube? E se você lembra qual foi a última vez que você jogou como titular pelo Santa Cruz? Nessa última pergunta sua, se não me engano, foi contra o Araripina em casa, pelo segundo turno do Campeonato Pernambucano. E os dois acessos que eu tive, um foi com o Gama 2004 e com o Atlético Goianiense em 2008. Então é experiência que a gente já tem dentro da competição, que a gente puder passar para ajudar, a gente vai procurar fazer. Agora, Wesley, você é um dos ícones desse elenco, né? Foi determinante na conquista de 2011. E assim, de repente, você ficou de fora do time, enfim, acabou deixando uma lacuna para o torcedor. Dá para você passar limpo o que houve ao certo? Como foi ficar só na torcida nesse período? Bom, primeiro eu tive uma lesão de adutor, né, que veio inserindo ao pubis, que é uma situação muito constrangida para a gente tratar, tem que ter o repouso. E na semana que eu estava voltando, que era faltava 2 rodadas para terminar o segundo turno para entrar para a fase final, como eu ia começar os treinamentos, tive uma dengue, que é uma situação muito ruim, não desejo para ninguém. É, emagreci aí por volta de 4, 5 quilos, fiquei muito debilitado. Até hoje tenho marcas ainda da dengue, que já foi superado também. Isso mexeu muito comigo, me deixou muito chateado, porque eu não pude ajudar o Santa Cruz no momento que o Santa Cruz necessitava, que era chegar na fase final. Né? Vivi aquele drama todo de começo de campeonato, depois a gente foi se superando. Eu consegui jogar até aquela sequência de 8 vitórias, consegui jogar 5 jogos, que foram 5 vitórias. Mas eu acredito que já é passado, colocar uma borracha nisso daí e viver agora uns bons momentos agora para essa Série C. E você é apelidado de maestro pelo torcedor, né? Então, dá para dizer que você vai descontar na Série C esse tempo que você passou inativo? É tudo que eu quero, cara. Acho que a minha motivação tá acima de tudo, porque eu fiquei aí parado, ninguém gosta, então vou colocar em prática o tempo que eu fui parado dentro desse Campeonato Brasileiro.